E essa noite, com muito prazer, temos uma convidada super especial para bater um papo aqui com a gente. Então, obrigada pela presença de todos. Ela já está aqui pronta para começar. Nós vamos bater um papo, depois a gente abre para perguntas, para a gente poder interagir com a nossa convidada especial. Hoje, à noite, o nosso encontro é com Ilana Casoy. Ela é a maior especialista brasileira em criminologia, formada em administração pela FGV, escritora, referência em true crime brasileiro, especialista em criminologia pelo Instituto Brasileiro de Ciências Criminais. Ilana é peça-chave na resolução de alguns crimes no Brasil, principalmente os que apresentam características de assassinato em série. Foi a única civil a participar da reconstituição do crime cometido contra os pais de Suzane Ristoro. Falará hoje sobre o universo da criminalidade em série. Os bastidores dos grandes casos criminais, seus livros e suas produções audiovisuais. Com muito prazer, porque eu sou muito fã, já disse pra ela, hoje o bate-papo é com Ilana Casoy. Ela não tem frio, gente. Boa noite, desculpa. Morrendo de frio. Eu tô nervosa, queria dizer. Por enquanto eu vou ficar aqui atrasalhada. Obrigada por vocês terem vindo, gente. Boa noite. Pessoal, eu vou falar um pouquinho aqui sobre as obras. Acredito, vi muita gente aqui com os seus livros. Eles foram muito procurados aqui na Bienal, viu, Ana? É, bastante gente aqui para autógrafos e tudo mais. A Ilana tem publicado aqui, então, os livros Serial Killer, Louco ou Cruel, O Quinto Mandamento, Serial Killer Made in Brasil, A Prova é a Testemunha, Arquivos Serial Killers, Louco ou Cruel e Made in Brasil, Casos de Família, Arquivos Richthofen e Arquivos Nardoni, Bom Dia Verônica, colaborações com o site do canal Investigação da Discovery, participação na série Dexter, da Fox, traçando o perfil do serial killer mais famoso, Dexter Morgan. Colaborou com a Glória Perez na série Identidade. Filmes, A Menina que Matou os Pais, O Menino que Matou Meus Pais. A série Bom Dia, Verônica, que está agora na segunda temporada, que eu não consegui assistir porque estreou junto com a Bienal. E o Em Nome da Justiça, no canal AXN, que são casos reais de dúvidas sobre as sentenças dos réus. Esqueci de alguma coisa? Não, só vou corrigir uma coisa, gente. É o seguinte, eu não construí o Dexter. Quando a Fox trouxe para o Brasil essa série, eles me convidaram para fazer o perfil do Dexter para o público brasileiro entender, porque naquela época aqui nem se falava em serial killer. Então, eu ajudei a traduzir esse perfil para a gente. Não traduzido em inglês, entendeu o que era um criminoso em série. Mas o Dexter é um trabalho magnífico e tem autor, não sou eu. Desculpa pela agenda. É só para esclarecer. Isso saiu em algum lugar e se perpetua, mas como eu também sou autora, eu sempre, quando acontece, eu explico para o autor ficar resguardado. Justo, muito bom. Então, aproveitando que você falou da série Dexter, das autorias, acompanho muito as séries policiais de investigação americanas, principalmente, né? Então, tê-la aqui conosco, porque pra gente você é a referência no Brasil que a gente tem desse assunto, né? Desse material. Então, é muito, muito bom, muito gratificante tê-la aqui conosco. Então, vamos começar nosso bate-papo. Ilana, para apresentar para o público, para a gente começar a conversa, como é que começou esse seu interesse pela investigação em crimes reais? Porque a sua formação é em administração, então acho que foi um pouquinho depois aí na sua vida que veio esse interesse, veio essa vontade Não, de falar sobre isso. É ao contrário, eu senti interesse, sou uma leitora, vorajo todos os tipos de livros, adoro livro policial, livro de enigma, livro de mistério. Então, o interesse sempre existiu.
Ainda mais quando eu vejo uma coisa assim, baseada em fatos reais. Eu adoro, quero entender o que é real, qual que não é real ali. Então o interesse sempre existiu. O que foi novidade foi a mudar minha vida, assumir o que eu realmente gostava de fazer, que era escrever, e aí escolhi escrever sobre o assunto que eu gostava de ler. Acho que esse é o principal. Então vamos lá, fale um pouco sobre a sua paixão por esses crimes reais e as suas experiências de estudos fora do Brasil, porque buscando na sua biografia, você foi para fora, foi se aperfeiçoar. Eu vi que primeiro você começou com pesquisas na internet e aí conseguiu ali montar bastante material para as suas produções escritas. E aí você foi se aperfeiçoar, entrou nesse mundo de cabeça. Fui conhecer a vida real, né? Eu fui para a polícia da Flórida, fui duas vezes para lá, para um curso. E fui para a vida real deles também, fiz plantão com eles, queria entender se era muito diferente. É, muito diferente. O dinheiro é muito diferente, o equipamento. O próprio curso, gente, imagina treinar situação real, tudo virtual, né? Você está em 3D, teu revólver está ligado ali na imagem. Matei gente inocente, claro. Demorei para atirar, refém morreu. Atirei achando que o cara estava sacando uma arma contra mim. Não era, ele estava tirando a identidade. E isso é muito interessante, esse treinamento que é dado. E os policiais lá, não é como aqui, que existe uma polícia militar, uma polícia civil, que você faz concurso, não funciona desse jeito. Qualquer pessoa lá que tenha treinamento, cursos, onde quiser, pode se capacitar a um emprego na delegacia. Um emprego de policial. É um emprego. O cara usa o carro dele, o computador dele, só que ele ganha acesso a todos os bancos de dados. Fico muito impressionada com o número de bancos de dados que ele tem, que é incrível. Fico impressionada como o policial que está em ronda, se ele acha qualquer carro esquisito, antes de parar, ele joga o número da placa no banco de dados. E tem todos os bancos de dados. O cara teve que passar, se ele já foi internado, quantas multas ele levou, se ele tem processo civil, criminal. É importante, né, de saber se é a pessoa que está dirigindo, é a pessoa que é dona do carro. Então, foi importante. E conhecer também o sistema de justiça, que é muito diferente. As penas são, lá existe perpétua, na Flórida existe até a pena de morte, e é muito impressionante a dureza, né, do trato ali. Eu fui num júri, fiquei muito chocada, era na verdade um júri de sentença, já estava condenado, era um rapaz menor de idade, 16 anos, que fez uma emboscada e matou um homem, e esse rapaz pegou perpétua, 25 anos a perpétua, e a mãe do rapaz fez um pedido, porque nos Estados Unidos não tem visita com contato, é tudo pelo vidro, né? Você não toca mais a pessoa. E aí a mãe pediu se podia dar um último abraço nesse filho, porque provavelmente era a última vez que ela tocaria no filho. E o juiz falou que não podia não, que a mãe do morto também não podia tocar o filho mais. Então, você perde o ar, porque assim, vamos combinar que a mãe do rapaz não matou a pessoa, né? Era pra mãe isso, muito mais do que pro filho. É uma dureza. E depois, eu achei que o cara ia se sentir culpado, a gente foi levar a gente pra tomar um café depois, tava eu e meu filho, que é advogado criminal. Todo mundo super bem com isso, assim, normal, faz parte. Pra gente é muito impactante você realmente perceber como é esse sistema, né? Então, eu acho que as culturas são importantes de você ler outros livros, outras. O júri lá é muito diferente do júri aqui, é que são 7 jurados, lá são 12. Lá é por unanimidade, aqui não é por maioria. Então, você consegue entender as diferenças e as nuances de cada lugar. Eu acho uma cultura importante de adquirir. E pode ser, não precisa ir viajar, pode ser via série, via livro, literatura, audiovisual.
Tem tantas, tantas formas de você aprender. Acho a arte, a cultura, uma grande arma de educação. Porque é agradável e você não percebe, mas você está absorvendo. Com certeza. E nessas suas viagens, você foi até lá para pegar a experiência, e foi, isso foi antes ou depois de você iniciar as suas produções escritas dos seus livros? É, não, as pessoas acham que era um plano, né? Ó, um, dois, já vou escrever, que plano é esse? Não foi. Eu gostava de escrever, gostava desse assunto, e tirei um ano para entender se eu ia conseguir fazer uma, produzir. Não é muito simples, não é todo mundo que consegue ter uma disciplina de num dia de sol, sem patrão e sem salário, sentar e trabalhar. Então, acho que essa era a primeira minha questão. Eu sempre quis escrever um livro, acho que faz parte do sonho de um monte de gente, né? Plantar uma árvore, ter um filho, escrever um livro. Mas assim, não, é trabalhoso. Será que eu ia conseguir? Meus filhos já estavam maiores, então eu fui experimentar. Mas eu não tinha um objetivo. Ah, eu quero escrever. Nem tinha true crime, era uma palavra de sessão de livraria no exterior. Mas não era, não existia essa categoria assim para nós, muito longe. Então eu comecei escrevendo o que eu gostava. Lógico que o meu primeiro plano de um livro ia ser uma enciclopédia de 14 tomos. Lógico que eu logo percebi que não ia funcionar. Tinha que filtrar melhor, tinha que idealizar melhor aquilo. Uma, eu ia escrever sobre serial killers em geral. Aí eu vi que eu achava que nem tinha brasileiro, eu descobri que tinha, então eu separei. Acabei um. Meu ex-marido falava: você não vai acabar isso nunca. Você tá doido. É verdade, né? Porque não acaba. Então, separei. E aí, não, nessa época, eu não pensava, vou publicar. Eu não pensava nada, eu sentava e escrevia. Daí, quando ficou pronto, e bom, e agora? Como que publica? Eu fui fazer um cursinho lá perto do Cine Belas Artes. Como é que publica? Fiz uma lista. Eu fui num caminho bem... Não tinha um plano. E eu acho que quando você faz uma coisa com prazer, com interesse... É, o sucesso é uma consequência disso. E apareceram as oportunidades desses cursos, porque eu fui conhecendo peritos no Brasil que também faziam curso. Nossa, que curso é esse? Me indica, quero ver. Posso ir? Pode se inscrever qualquer um, não precisa ser perito. Então as coisas vão acontecendo e o trem passa na sua frente. Ou você sobe, você fica na estação. Eu fui subindo. Dá para ir, dá para ir. Tem dinheiro esse mês? Tem. Posso tirar 15 dias e ir para a Flórida? Posso. Né? Então, quantas vezes divide no cartão? É isso, vamos embora. E pegar a oportunidade, porque elas não vêm tanto. Esse curso que tinha na Flórida era um policial chamado Saba, Coronel Saba. Ele é maravilhoso. Ele fala 13 línguas, entre elas português. Foi maravilhoso. Eu fui com os peritos do Inmetro. Mas não é nem de crime, né? Então, você tem um pouco que bater na porta, experimentar, se colar, porque é uma área que não está formalizada. Criminologia é um semestre de alguma coisa. O IBCCREM abriu essa pós-graduação, que, gente, que eu me inscrevi. Que bom, né? Porque não teve dois. Teve esta, naquele ano. Muita gente fala, ai, mas o IBCCREM não vai fazer de novo? Faz mais de 10 anos, eles não fizeram de novo. É caro, é dispendioso trazer nomes para dar aula. Ainda bem que eu fiz. Ai, não fiquei me perdendo. Aí eu só li lá no estatuto, lá nas regras, que eu pensei que iam pedir diploma de direito, graduação em direito. Não falava nada, mas lógico que eu era a única pessoa que não era formada em direito naquela pós-graduação. É, quem queria? Mas se você não. Porque o não você já tem. Então, exatamente. Eu não sei, eu não tenho um plano, e nem hoje eu não tenho. Muitas jovens. Qual é o plano? Quais são os seus projetos? Não sei, porque eu tenho que gostar. Eu falo com gente que parece ser um projeto maravilhoso, mas se eu não gostar da pessoa, não tem nada para mim. Eu não gostei. Eu acho a pessoa. Não muito clara, já não vai. E tem projetos que não vão pagar nada,
Outro dia me procurou um pessoal do Nordeste para um filme. Eles não têm dinheiro, não têm nada. Cara, mas eu curti muito a ideia deles. Encantou. Então não é tudo assim tão... tão programado. É, programado. É. Eu acho que você tem que deixar um pouco a vida te levar. Tá que certo. Nem no samba, no pagode. Ótimo. E, Landa, e aí com tudo isso, você acabou, enfim, mesmo virando referência. É, tanto que, às vezes... reconstituição de crimes em muitas situações onde somente advogados, policiais poderiam participar e você é convidada para auxiliar, para ajudar ali, às vezes com informar o perfil do assassino, do acusado e estar sempre presente ali para auxiliar com toda essa sua especialidade, essa sua especialização que você fez. Fala pra gente um pouquinho, eu sei que você já participou de algumas reconstituições, e como é que funciona? E como é que é você estar lá, porque você foi, participou, como você mesmo disse, a pedido de ir atrás, de buscar informação, formação, a e aí você entrou nesse meio. A reprodução simulada, que é a primeira que eu fui, eu fazia, vou contar pra vocês essa história que é legal, para entender como não funciona, só funciona se você tentar. Quando aconteceu, quando foi, eu lancei o livro em 2002, eu tinha feito um curso na Cadepol de ouvinte, e lá eu fiquei sabendo que tinha uma perícia de homicídios, eu nem sabia. Nossa, em São Paulo tem uma perícia de homicídios, quero ir. Aí eu fui lá, bati na porta, literalmente, a doutora Jane Bellucci me atendeu, me contou lá, falei, ai, não posso ir junto? Um dia, deixa eu ir junto, né? Uma viatura. Gente, incrível, né? Sabe o que ela falou? Pode. É demais. Então, tem nenhum lugar que diz que não pode. Meu amigo Eduardo Doria, que foi chefe da Polícia Científica da Bahia, ele ria comigo depois, quando eu conheci ele, ele falou, não teria deixado nunca. Eu falei, então, ainda bem que eu pedi em São Paulo, né? Ainda bem que era gênio. Aí ela me indicou uns peritos bacanas, assim, ó, esse é legal, esse é amigável e tal. Tem plantão todo dia e toda noite, tá? Pode escolher aí o horário, só me avisa e tal. Aí eu escolhi, eu ia lá, isso era janeiro, gente. Eu ia lá toda semana, não a semana inteira, mas eu escolhi um plantão, o Salada, o Renato Patoli, agora tá todo mundo pra lá, todo mundo passaram-se muitos anos. Mas eu ia, eu chegava lá no horário do plantão, ficava o dia inteiro, tinha dia chato, dia bom, dia que não voltava na hora, andei muito de viatura, fui em muito local de crime. E a reprodução simulada não tinha conseguido ir. Por quê? Porque é uma hora que o assassino está presente. Porque eles levam o assassino para reproduzir o que aconteceu ali. É uma hora de risco. Então, era uma hora mais complicada de eu estar. Como é que você vai em lugares de alto risco, que pode ter uma bala perdida? Então, eu brincava. Pô, vocês não vão me arrumar um crime mais luxo, assim? Num bairro nobre, né? Quero ver a tal da reprodução. E aconteceu o crime em Richthofen. Eu já estava lá 10 meses. Né? Não é então assim, daí eu cheguei e falei, quero foi ir. Foi simplesmente sorte, né? É, eu tava lá, eu tava 10 meses indo toda semana, já conhecia todo mundo de homicídios, seja polícia, seja perícia, quem trabalha, quem vai, quem pesquisa, faz relação. E aí a Jane, preocupada com a repercussão, falou na hora que, ó, vai ter a tal da reprodução na casa fechada, mas vamos trabalhar seguras, dá para você ir pedir na corregedoria, vou te dar o nome da juíza corregedora, doutora Ivana, nunca vou esquecer, você vai lá e pede para ela, se ela autoriza, que aí a gente fica livre. Porque você é civil, verdade. Eu peguei um táxi na hora do almoço, do plantão, lá da perícia, fui lá no, na João Mendes, onde ficava a doutora Ivana. Eu não sei por que porta eu entrei, depois eu soube que tinha uns 300 jornalistas tentando fazer isso, mas eu não sabia. Eu tenho um filho que fala para mim, mas você é muito louca, você não sabe o que você está fazendo, por isso dá certo. Eu não sei por onde que eu entrei, porque eu cheguei num táxi. E aí, era hora do almoço, estava um corredor meio escuro e tinha uma porta entreaberta. Tinha uma senhora lá, eu bati e falei, por favor, a doutora Ivana? Ela falou assim, o que você quer com a doutora Ivana? Eu falei, não, é que eu tô pedindo, vim pela Jane, me pediu.
pode entrar, sou eu. Aí eu expliquei quem eu era, ela abriu a gaveta, ela tinha meu livro, que olha, tinha sido lançado em abril. Um mero acaso, né? Um livro que pouquíssima gente tinha lido. Ela gostava do assunto. E ela olhou para mim e falou, para que, que você quer ir nessa reprodução? Eu falei, porque eu quero um dia escrever. Mas você não é jornalista? Eu não sou jornalista. Você se compromete comigo que você vai usar isso para a literatura? Claro, você pode escrever aqui nessa folha de sulfite, isso que você está me falando, escrevi. Ela carimbou. Aí eu estava na reprodução simulada. Que foi um grande aprendizado. Por quê? O que acontece? Eu vou usar esse exemplo porque são três autores. E é para isso que serve. Cada autor em separado e sem ouvir o lado do outro, contou a sua versão ali. Muito em câmera lenta, porque entrou por onde. Naquela época não se fotografava, ainda hoje se fotografava, para. Ah, eu pus a mão no braço da cadeira. Ah, então para aí, clique, tá. Então aí eu subi essa escada, subiu. Então vai um passo a passo, demora. Todos os detalhes são fotografados para fazer o laudo, para contrapor as três versões, porque se tiver contradição, é importante a polícia saber, né? E a reprodução serve para muitas coisas. Tem crimes que você vai reproduzir a luminosidade do local. No caso do Gil Rugai, eu fui fazer uma reprodução aí civil por minha conta, quando eu entrei na defesa dele, porque o cara da guarita disse que viu o Gil Rugai. Eu fui lá de noite, na mesma hora, quero entender. Gente, eu aumento 16 vezes, você não vê nem que é homem. Você não vê nada. Então, a reprodução é para isso, para você entender se aquilo está se é coerente, o discurso com o fato. Muito bom. E dentro de tudo isso, você acaba conversando muito, às vezes, com os acusados, com os assessores. Não pode. Não? Não. Para os seus livros, que para falar sobre eles, você entrou em contato com eles, conversou, visitou penitenciárias, até manicômios, para conversar com eles. Me fala um pouquinho para a gente de como você se prepara para isso, para estar ali frente a frente com eles, para ouvi-los, porque uma coisa que impressiona muito nos seus trabalhos é que você, de fato, se preocupa em conhecer toda a história, não só aquilo... O crime eu já sei, a gente sabe, né, os crimes todos. Isso, não só aquilo que foi publicado, aquilo que está na mídia, exatamente, mas você se preocupa muito com a questão social, com a história de vida dessas pessoas, você considera muito isso, releva muito isso. Como é que é estar frente a frente com eles, conversar, conhecer de fato a história daquela pessoa que está ali, que ali não é simplesmente um assassino, tem toda a sua história de vida. Não, é uma pessoa, acho que isso é super importante. Porque assim, o crime é sempre um momento da vida daquela pessoa. Ela não foi sempre o crime. O que a gente vê na TV é um momento da vida dela. E claro, pela TV, ela nunca vira uma pessoa. Ela continua sendo a autora do crime. Então, é muito fácil odiar, detestar, falar que vai matar, que vai cuspir, que vai xingar. Se você consegue um exercício de ouvir, pode até julgar lá no bar, mas se você é um profissional, você tem que se preparar para uma entrevista como essa. Primeiro, ela tem que ter um objetivo, né? Então, eu estou pesquisando, quero entender o quadro completo. Segundo, eu tenho que estudar muito para decidir qual a estratégia daquela pessoa conversar comigo. Porque não é o que eu pergunto, é se ele vai responder, né? Posso perguntar o que eu quiser. Posso ter uma lista de 1.050 perguntas. Como que faço o cara falar comigo? Então, essa estratégia é muito importante, dá muito trabalho. Eu leio processos inteiros, vários. E entendo aquela cabeça, aquele perfil. Por exemplo, como é que funciona melhor? Um tom mais amigável, mais colega, assim? Ou será que é melhor um tom mais duro, um tom mais autoritário, de conhecimento científico? O que você usa ali, né? Você tem alguns que você tem que entender, porque ele não se acha mal. Se você achar mal, não vai sair uma palavra. Tem alguns que odeiam mulher.
Odeio mulher. É simples assim. Não interessa se você é boa, é ruim. Eu fui entrevistar aqui de Guarulhos o Leandro Basílio. Ele odeia mulher. Ele tinha passado pela mão de 3, 4, 5 delegados. Ele não falou com ninguém. Vocês acham que ele ia falar comigo? Por quê? Eu não sou melhor nem pior do que as outras delegadas. Então, eu armei uma maior estratégia. Chamei o Antônio de Padre Serafim, psicólogo, meu amigo, que é homem e que o Leandro ia respeitar, e montamos um baita plano, que a gente ia entrar na sala, que ele ia sentar na cadeira central, porque ele é um homem. Aí eu ia olhar com a minha maior cara de santo e falar: Antônio, posso te trazer um copo d'água? O senhor quer também, seu Leandro? Né? Tudo combinado. Aí eu fui lá. Quando eu levantei, o Antônio olhou para ele, tipo, né? Ela que tem que buscar mesmo. Volta. Então, se você não planeja, se você não souber que ele odeia a mulher e não montar um plano desse, e ele só falava com o Antônio, então a gente estava preparado. Quem estava mais em cima do caso era eu. Então, eu tive reunião com o Antônio, expliquei o caso para o Antônio, as perguntas nós formulamos. Tinha um código debaixo da mesa de chutes, né? Do que podia, para ele não perceber a minha força dentro daquele momento e achar que o Antônio, se ele desconfiasse, ele não ia falar nada. Ele odeia mulher, ponto final. Ele matou muita gente. Ele matou muito mais na conta dele do que na conta da polícia. E nessas entrevistas, nesse contato, alguma vez você, de fato, durante a conversa, sentiu medo? Assim, ficou... Eu sempre tenho medo. Bom, é bom ter medo, né? É. Vamos lá. O medo é uma coisa boa. Quem tem medo, corre muito risco. Eu tenho medo... Do que eu tenho medo concreto? Eu, por exemplo, eu só vou de tênis. Se eu tiver que correr, de salto alto não vai dar. Vai preparada. Quem senta no canto, pra parede, é o cara. Eu sento no lugar que eu posso sair pela porta antes que ele. Então, essas coisas tem que pensar. Eu sempre vou acompanhada de um profissional da área, de psi. Sim. Por quê? Porque também eu posso causar um gatilho que eu não conheço. Então, alguém da área, uma vez que eu não posso ter um agente penitenciário dentro da sala, porque aí ninguém fala de algema, tá? Não dá pra algemar. Vamos conversar, eu vou te pôr uma algema e a gente começa? Então é sem algema. E não pode ter um agente penitenciário dentro da sala, porque isso vai virar uma fofa. Se ele me conta uma coisa que é o que eu quero saber, de uma camada mais profunda, isso pode vazar pro povo na penitenciária. Então é um trabalho de risco. Mas eu também acendo vela, tomo banho de sal grosso, rezo o Pai Nosso antes de entrar, e sempre com o pé. Tudo que vocês falarem que é bom, eu faço também. E vamos comendo mesmo, né? Vamos comendo mesmo. Meu pai falava muito pra mim: vai comendo, tá comendo mesmo. Vai comendo mesmo. Tá certo. Ilana, e você falou do que participou na questão do crime, no caso Richthofen. E você publicou um livro, que é o arquivo do caso, e posteriormente virou filme. Na verdade, viraram dois filmes. Quais foram os maiores desafios para você conseguir publicar? Porque tem muitos registros oficiais mesmo no livro. E aí, depois, posteriormente, transformar isso em filme. E o porquê dos dois filmes? Vou dar uma notícia para vocês. Homicídio no Brasil é público. Processo público. Não tem que fazer nada. Se alguém quiser cobrar R$100, é mentira. Tá? É chato. Tem que ir no cartório. Tem que pedir. Mas é assim. É público. Não tem, a não ser que esteja em segredo de justiça. Se não, qualquer um. Você. Vai lá no balcão e pede para ver. O acesso é esse. Durante o júri, eu fui convidada para sentar no plenário, foi muito importante, e fui muito questionada. Teve uma moça que, num dos dias de julgamento, teve um xilique e perguntou muito arrogante para o juiz por que que ela sou eu, tá? Por que que ela pode e eu tenho que ficar esperando senha? O que eu quero fazer, o que ela faz também.
Então, quero senha também. Quero estar aqui. Aí o juiz olhou para ela e falou, então vamos combinar? O que ela faz é o seguinte, depois que você vier acompanhar um caso aqui comigo, 4 anos, toda semana, depois de 4 anos, eu sento você no plenário também. Bom. Não, porque é isso que ela faz. Ela estava aqui 4 anos acompanhando o processo, porque o processo é público, mas ninguém vai entregar na sua casa. Você vai ter que ir lá, estudar, conversar com as pessoas. Quando chegou na hora de fazer o audiovisual, o livro é true crime, então o que está no livro é parte do júri, eu tenho gravado, então foi interessante fazer, você ouve de novo tantas vezes. Cada vez que você lê o processo e escuta, você percebe outra pérola ali. Quando foi para fazer o filme, eu fui escrever junto com o Rafa Montes. Gente, eu tenho 62, o Rafael tem 32, tá? O que significa? Que ele tinha 12 anos quando esse crime aconteceu. Ele era um bebê, né? Então eu fui contar para ele. Ele era meu leitor, já tinha lido o livro. Só que eu fui contar para ele, para a gente poder começar. Quando a gente começou a conversar sobre o livro, sobre a história, sobre tudo, a gente começou a entender. Era uma brincadeira assim. Ele disse, ela disse. Ele disse, mas ela disse, mas ele disse. Mas... foi aí que a gente pensou. A gente primeiro fez um roteiro que existe, mas não foi filmado, que é as duas versões em um filme. Mas aí gostaram tanto, adoraram, acharam a ideia incrível, porque realmente eles têm, cada um tem sua história. E aí pediram para a gente recomeçar e escrever dois filmes. Que não é tão simples como cortar o papel no meio, tá, gente? Teve que pôr o começo de um e o fim, e toda a estrutura modificou. Então, eram outros dois roteiros mesmo. Então, foi assim que surgiram essas duas versões. E para causar reflexão, porque ninguém... Eu adoro quando alguém me fala, eu quero a verdade. É. Qual? Qual? O filme traz exatamente isso, quando você assiste os dois. Tem um monte de verdades, né? Eu brinco que se eu te mostrar isso aqui, você vai jurar que é amarelo ou verde. Se eu te mostrar isso aqui, você vai jurar que é preto. Tá todo mundo falando a verdade. E ninguém conseguiu esse giro aí de 360. Então, isso que é bacana. É cutucar também o nosso leitor, né, o nosso espectador, para parar de acreditar nessas verdades absolutas. Outro dia uma jornalista me perguntou do que eu tenho medo, mais medo na vida. Eu vou responder aqui, tal que eu respondi para ela, de encarnação do bem. Gente que acha que é a encarnação do bem, eu tenho pavor, que a pessoa é ruim e nem sabe. Ela acha que ela não é. Ela acha que ela é maravilhosa. E eu tenho um desejo, eu sei o que eu vou pedir quando eu morrer, vou chegar lá com alguém, né? Eu vou ter um desejo. Eu quero muito passar só um dia assistindo a fila de quem chega no inferno achando que chegou no céu. Quero muito. Bom. E aí, em relação aos filmes, objetivo atingido com sucesso, porque o desconforto vem. A pessoa acha que vai me agredir, vai lá no meu Instagram falar pra que esse filme, não vê. É super fácil. Assim, é uma escolha. Agora, quem quer pensar, quem quer debater, quem vem na Bienal, é uma gente diferenciada. É uma gente que quer saber, quer ouvir, quer pensar de outro jeito, pode, né? Tem problema, com a educação pode tudo. Isso mesmo. Ilana, em uma entrevista, você fala sobre o quanto a gente julga esses assassinos, que na verdade temos medo de reconhecer que eles são humanos, como nós falamos agora há pouco, que eles têm suas histórias, muitos deles têm histórias de abuso na infância, problemas familiares, sociais, e que a gente, na verdade, tem, é o que você falou agora, a gente tem medo de reconhecer que somos iguais, né? E que eles tenham uma etapa na vida, uma ação, cometem um crime, mas que a gente acaba julgando sem conhecer,
criticando, questionando, e você sempre se preocupa em ir muito a fundo na história de vida. Mas que, por outro lado, esse tipo de história, esse assunto, nos interessa muito, né? Então, as pessoas criticam, apontam o dedo, mas querem saber, né? Então, fala um pouco mais sobre isso. Você comentou isso em uma entrevista, que as pessoas, é o que você estava falando agora, as pessoas criticam, mas também querem saber, têm curiosidade sobre o assunto. É assim, um serial killer, por que ele mata tanta gente? É, porque ele não personaliza ninguém. Para ele, toda, por exemplo, se ele mata mulheres, toda mulher é um símbolo. Todas são aquela que ele está matando. Não tem um indivíduo ali, tem uma massa que é um símbolo. As pessoas também têm nos presos um símbolo. Eles são despersonalizados para nós. Não tem indivíduo ali, tem uma massa bandida que merece apodrecer ali, vamos trancar e jogar a chave fora. É a mesma coisa, né? A gente só está de lados diferentes, eles são... Mas a gente está fazendo o mesmo esquema psicológico que eles fazem, despersonalizar. As raras vítimas que escaparam de assassinos em série são aquelas que em algum momento conseguiram se personalizar. Falar, olha, eu não sou aquela que se odeia. Eu sou a Ilana, eu tenho 2 filhos, tenho 2 netos, eu tenho meu amor esperando em casa. Como assim? Né? Então, uma vez um cara me agredia muito na internet, para você ver como funciona, mas horrivelmente, assim, lá no meu começo, uma coisa, eu chorava. Aí o meu filho escreveu pro cara, falou, ela é minha mãe, para de fazer isso. Cara, se você visse o choque do cara, como assim? Ela é mãe? Sim, ela é minha mãe. O cara parou, nunca mais me incomodou, porque ele me enxergava como, sei lá o quê, um símbolo de uma mulher que era sobrinha do Boris e o sucesso era do Boris, não era, por que que não era ele? Que era escritor também, e eu que tivesse, sabe? Então, é interessante como a gente despersonaliza. Quando eu falo não julgar, é isso, porque se você só conhece o crime, obviamente você não conhece a pessoa. Não que os problemas, traumas, tal, eu odeio isso, isso não justifica absolutamente nada. Mas se eu quero ter um trabalho na educação, se eu quero ter um trabalho na saúde, uma política pública, se eu quero pensar em prevenção, eu não consigo escutar. Eu não consigo enxergar uma pessoa que está tudo errado na vida dela, mas pode não estar na do próximo. Então, e acho que as pessoas têm muito medo disso. Porque esse lugar despersonalizado não ameaça a gente, né? A gente é muito melhor, a gente é diferente. A gente jamais faria isso. A gente faria isso. É por isso que até no homicídio tem a legítima defesa. É permitido matar por legítima defesa. Aí, então como é que você faz? Então, é porque acontece. Um exemplo. Né? Então, eu acho que tem que ter esse cuidado, mas não acho que é para todo mundo. E acho que tem gente que quer saber menos. Eu estou vendo agora as críticas, as resenhas do Bom Dia Verônica. Eu vejo resenhas bem simples. Tem uma, por exemplo, que me irritou, que o cara conta tudo o que acontece, fala, gente, spoiler, pelo amor de Deus, né? Mas eu vejo outras que os jornalistas que perceberam, ou blogueiros, ou youtubers, cada camada parece que eles ouviram minha conversa com o Rafa lá na sala de roteiro, com a Maria Chu, com o Gustavo Bragança, assim, coisas que a gente levantou, mas que não está estampado. Então, você sempre tem pessoas que umas só querem jogar ovo mesmo, outras só querem fazer o seu trabalho ali, um resumão, outras você vê que tem uma elaboração para decupar aquilo, para pensar sobre aquilo e para trazer uma nova reflexão que ainda não tinha visto em lugar nenhum. Então, é muito bacana também que o mundo seja tão diverso. Eu acho que faz bem. Diversos pontos de vista. Ilana, e aí, e como foi essa sua passagem dos livros de casos reais, né, das investigações, para a ficção, para a história, para o Bom Dia Verônica, que é uma história de ficção? Foi eu e o Rafa bêbados num bar na cidade de Extrema. Eu não conhecia o Rafa, ele me conhecia.
Eu tinha ouvido falar que tinha um escritor jovem que estava fazendo muito sucesso. A gente foi convidado para uma feira literária em Extrema. Até hoje eu não entendi por que eu fui, eu estava doente, com 39 de febre. Ele também não entendeu muito. Era assim uma coisa fora do caminho, sabe, gente? Quando pega um... O evento era muito legal, mas era uma coisa penosa, enfim. Aí a gente se encontrou lá, eu fiz a minha palestra, meu bate-papo lá, ele fez o dele, e todos os escritores foram num bar à noite, eu caí perto dele na mesa, cada um com seu copo. E aí ele falou: pô, Ilana, por que você não vem pra ficção? Deus, eu tô fora comprar, fica você sentado, fica aí. Aí falei: por que você não vem pro True Crime? Porque eu tenho medo. De jeito nenhum, foi uma briga para ele ver as fotografias do caso Cristóvão. E aí ele falou: não, porque eu queria escrever, vamos escrever junto, eu queria escrever uma personagem mulher, mas eu não tenho lugar de fala, eu queria escrever com você. Aí eu falei assim: ah, então, mas eu não vou escrever ficção, não. E ó, delegada eu não vou escrever de jeito nenhum, hein? Pelo amor de Deus, outra delegada. Mas eu não quero escrever e tal. E fui embora. Só que quando eu cheguei em São Paulo, eu gostei da conversa dele. Eu fui ler todos os livros dele, que eu não tinha lido de todos, uma semana. E aí eu gostei. Se eu não tivesse gostado, o assunto tinha acabado. E daí eu liguei pra ele e falei: era sério o seu convite? Ou a gente tinha bebido demais? Ele falou: agora é seríssimo, nem lembro, mas é já. Bora. E aí eu fui pro Rio, e aí eu tinha algumas coisas, ele tinha também algumas condições, como eu queria uma mulher de profissão invisível, por isso que a Verônica é escrivã. Acho que com a série também deu uma visibilidade ser escrivã. Mas assim, tem gente que me escreveu: mas escrivã não é polícia? Eu falei: então, né? É isso aí. Então, E aí a gente... Aí eu voltei dessa com a gente, desenhou mais ou menos, eu voltei para São Paulo, e aí a gente estabeleceu um hábito que virou um método, que eu, no outro domingo, escrevi para ele no assunto: bom dia, Verônica, oi, meu nome é Verônica, tal, e fiz um rascunho, e ele me respondeu: o nome do nosso livro está no assunto, vai ser Bom Dia Verônica. Que máximo! E aí começamos a trabalhar, a gente escreve uma escaleta, que é tudo que vai acontecer na história, bem detalhada. Aí eu fico com a primeira versão, tem para mim, eu escrevo então, primeiro capítulo, vai acontecer isso. Eu escrevo, eu mando para ele. Ele escreve, aí ele manda para mim, eu escrevo. Quantas vezes esse jogo for necessário, até que saia. Que ótimo. E a série tá aí, agora a segunda temporada, sucesso total. Com grandes atores, inclusive, é um time de peso, fazendo sucesso. E acho que a gente pode abrir para as perguntas. Você quer falar mais alguma coisa? A gente pode deixar o pessoal perguntar. Vamos deixar. Vamos lá?